Houve um ano em que as rádios tocavam melodias suaves, melancólicas e cheias de coros que pareciam flutuar no ar. 1977 foi o paraíso do soft rock, uma época em que as guitarras não tentavam gritar, mas acariciar o coração. Hoje, viajamos para aquele tempo dourado para recuperar 15 joias esquecidas que merecem voltar a tocar. Número 15. Billy Joel, Just the Way You Are. I take you just the way you are. Billy Joel escreveu uma declaração de amor que se tornou um hino, mas que com o passar do tempo foi ofuscada por sucessos mais potentes de sua carreira. Just the Way You Are é o exemplo perfeito do soft rock sentimental. Saxofones suaves, teclas quentes e uma voz sincera que fala diretamente à alma. Esta música foi pensada como uma carta íntima, mas acabou escalando as paradas de todo o mundo. No entanto, hoje muitos lembram apenas de Piano Man e relegam esta joia a segundo plano. É uma cápsula emocional, um sussurro em uma década cheia de barulho. Ouvi-la agora é como abrir uma gaveta e encontrar uma carta que você não sabia o quanto precisava reler. Número 14. England Dan and John Ford Coley. It's Sad to Belong. Esta dupla capturou uma sensação universal: amar no momento errado. It's Sad to Belong fala desses amores que chegam tarde, dos caminhos que se cruzam quando já é tarde demais para voltar atrás. Suavidade instrumental, uma voz quase falada e uma melancolia elegante o tornam um dos temas mais honestos do gênero. Nos anos 70, tocou em todas as estações AM, mas com o tempo foi empurrado para o esquecimento. Hoje, ouvi-lo novamente é como olhar pela janela em um dia nublado e lembrar daquilo que não pôde ser. Número 13. Player, Baby Come Back. Baby, come back. Any kind of fool could see. Um lamento disfarçado de groove suave. Baby Come Back foi um pedido transformado em canção, um chamado desesperado com uma produção tão sedosa que quase se poderia dançar a própria tristeza. Os Player criaram um dos refrões mais reconhecíveis do soft rock, mas o tempo o confinou a coletâneas e rádios especializadas. Ouvi-lo hoje é lembrar daqueles dias em que o orgulho não existia e tudo o que você queria era que aquela pessoa atendesse o telefone. É um pedido elegante, vestido com guitarras limpas e harmonias que ainda doem. Número 12. Pablo Cruise, What You Gonna Do? What you gonna do when she is gone? What you gonna do? Com um ritmo relaxado e uma atmosfera de praia, o Pablo Cruise entregou uma música que soava como um pôr do sol na costa. What You Gonna Do? Convidava à reflexão, a se perguntar o que fazer quando o amor se desfaz lentamente. Não foi uma balada trágica nem um hino exagerado, mas uma conversa honesta, envolta em guitarras suaves e teclados brilhantes. Por um tempo, este tema foi sinônimo de tardes tranquilas com o rádio ligado, mas depois se perdeu entre os grandes nomes. Hoje, resgatá-lo significa recuperar aquela sensação de liberdade simples, sem filtros nem artifícios. Número 11. Dan Hill, Sometimes When We Touch. Sometimes when we touch, the honesty's too. Poucas músicas tiveram a coragem de ser tão vulneráveis. Dan Hill não cantou uma história, confessou uma ferida. Sometimes When We Touch é uma explosão emocional contida, quase desconfortável por sua honestidade. A voz trêmula, os arranjos delicados e aquela letra que fala de amor e medo, em partes iguais, a tornam uma das músicas mais humanas do soft rock. Passou de tocar em todas as rádios a ser relegada a playlists românticas esquecidas. Ao ouvi-la de novo, entende-se que há músicas que não se escutam apenas, se sentem. Número 10. Atlanta Rhythm Section, So Into You. Com um pulsar hipnótico e uma elegância quase sussurrada, So Into You constrói mais uma atmosfera do que uma música. Não busca impactar, mas envolver lentamente. É daquelas peças que se sentem na pele, que parecem deslizar com calma noturna. Foi um sucesso confortável,
daqueles que não fazem barulho, mas ficam. O tempo o levou para um canto silencioso da história do rock suave, mas ouvi-lo hoje é como acender luzes quentes em um quarto vazio. Uma faixa para os momentos em que o mundo parece parar por um instante. Número 9. Al Stewart, Year of the Cat. The year of the cat. Uma música que soa como um filme. Year of the Cat é pura narrativa, uma viagem musical com ar cinematográfico e arranjos que se movem como cenas. Al Stewart criou uma atmosfera misteriosa, elegante e quase boêmia. Com saxofones que parecem falar e uma produção que envolve como fumaça, este tema dominou as paradas para depois cair em um esquecimento injusto. Ouvi-lo hoje é como caminhar por uma cidade úmida e antiga, com luzes alaranjadas refletidas nos paralelepípedos. Um clássico escondido entre gigantes, esperando para ser redescoberto. Número 8. Fleetwood Mac, You Make Loving Fun. Em meio aos grandes hinos dos Fleetwood Mac, esta joia ficou um pouco na sombra, eclipsada por títulos como Go Your Own Way ou Dreams. Mas You Make Loving Fun é uma das faixas mais suaves, radiofônicas e encantadoras deixadas pelos anos 70. Tem aquele toque leve, quase brincalhão, que define o soft rock em sua forma mais pura. É uma música que sorri, que ilumina sem gritar. Hoje soa como uma lembrança de estrada com os vidros abaixados, uma brisa morna e a sensação de que por um segundo tudo estava bem. Número 7. Bob Welch, Sentimental Lady. Bob Welch, ex-membro dos Fleetwood Mac, criou com Sentimental Lady uma faixa que parece flutuar no ar. Sua voz suave e a instrumentação delicada convidam a fechar os olhos e se deixar levar. Não é uma música para grandes palcos, mas para aqueles momentos íntimos em que a memória pesa. Com os anos, a faixa foi escondida pelos sucessos mais famosos da banda, da qual Welch fez parte. Redescobri-la hoje é como encontrar uma velha fotografia guardada entre livros. Frágil, nostálgica e cheia de vida quieta. Número 6. DSCC, The Things We Do For Love. The things we do for love. The things we do for love. Com uma ironia elegante e uma produção perfeitamente polida, The Things We Do For Love captura aquele momento em que os sacrifícios por amor se transformam em rotina e poesia. Os 10cc sempre tiveram um pé na experimentação e outro na melodia comercial. E esta faixa é a prova disso. Na época, estava em toda parte, mas com o tempo foi substituída por outros sucessos mais intensos. Resgatá-la hoje significa lembrar que o amor nem sempre se grita. Às vezes se canta em voz baixa com um sorriso cansado. Número 5. Kenny Nolan, I Like Dreaming. I like dreaming. 'Cause dreaming can make you mine. Um sonho transformado em música. I Like Dreaming soa como uma fantasia romântica que nunca termina. Kenny Nolan criou uma peça que não busca a realidade, mas o refúgio. Foi uma balada que conquistou corações, mas que com o tempo desapareceu entre produções mais ambiciosas. Hoje ressoa como um eco daqueles dias em que se podia amar idealmente, sem cinismo. É a trilha sonora de noites longas, de promessas feitas olhando para o céu. Uma melodia que parece suspirar. Número 4. Little River Band, Help Is On Its Way. Hang on. Help is on its way. I'll be there as fast as... Help Is On Its Way é um abraço musical. O Little River Band sempre teve a capacidade de combinar harmonias perfeitas com mensagens reconfortantes, e esta faixa é prova disso. Foi um hino de apoio, de companhia silenciosa. Tocou forte na época, mas foi ofuscado por baladas mais lembradas do grupo. No entanto, ouvi-lo hoje é como receber uma carta amistosa em tempos difíceis, uma faixa que devolve esperança sem precisar de grandes explosões. Número 3. Alan O'Day, Undercover Angel. Uma história de amor contada com um ritmo travesso e encantador. Undercover Angel foi um daqueles sucessos inesperados,
Uma faixa que nasceu quase como uma brincadeira e acabou gravada na memória coletiva. Com seu estilo leve e noturno, tornou-se um clássico das rádios noturnas e dos programas dedicados a mensagens secretas. Depois, como muitas faixas do soft rock mais leve, desapareceu lentamente. Hoje retorna como uma brisa de nostalgia, cheia de encanto ingênuo. Número 2. Stevie Wonder, Another Star. Em um catálogo cheio de grandes sucessos, Another Star ficou injustamente escondida. Longe da intensidade de Superstition ou Isn't She Lovely, esta música mostra o lado mais suave, rítmico e expansivo de Stevie Wonder. Uma joia de 7 minutos que flui com elegância, como uma viagem em movimento constante. Não grita, dança. E talvez por isso tenha sido esquecida. Hoje soa como uma despedida luminosa, um amor que se afasta sem deixar de brilhar. Número 1. Boz Scaggs, Lido Shuffle. Com uma mistura perfeita entre groove elegante e espírito livre, Lido Shuffle é o hino esquecido do soft rock com alma de rua. Boz Scaggs entregou uma faixa que soa como estrada, luzes de neon e liberdade sem destino fixo. Foi um sucesso avassalador, mas com o tempo ficou sepultado sob listas mais comerciais. Resgatá-la hoje significa voltar a sentir o pulso dos anos 70 em sua forma mais genuína, suave, rítmica e cheia de movimento interno. Uma despedida perfeita, com os pés marcando o compasso. O soft rock não nasceu para encher estádios, mas para acompanhar almas. Essas músicas foram sussurradas, não gritadas, e talvez por isso se perderam com o tempo. Hoje as recuperamos, para que voltem a tocar onde sempre pertenceram, na memória.